Meu brother, eu vou ligar seu carro aqui agora. Vamos ver se vai dar algum barulho aí que você falou de correia. Eu liguei ele esses dias tudo, deu barulho nenhum. Como é que eu peguei a chave errada? Vou dar um pause aqui. Vamos lá, liguei. Vamos ver. De correia não deu barulho nenhum. Só deu um arranhado do motor de partida. Tipo a bucha de arranque. Vamos ver se vai fazer de novo. Esse barulho, não sei se deu pra você ouvir.